Fui lá no banheiro, peguei meu gibizinho e fui cagar. Minha mãe chegou e falou: meu neném, você quer pizza? Aí eu falei: quero, mãe, mas por que você tá me chamando desse jeito? Aí ela falou: mas porque você é meu neném. Aí eu falei: mãe, eu tenho 9 anos. Eu não sou mais seu neném. Aí ela falou: não, mas você é o meu neném, eu te amo do mesmo jeito. E aí eu falei: mãe, por que você tá me tratando assim? Eu não sou o caçula, eu sou o mais velho, eu tenho um irmão, porra. Aí ela falou: filho, você é adotado.